Oi, tudo bem com vocês? Começando mais um Kinemando e vamos, você tem que sentir Homem-Aranha no Aranha-Verso. Vambora reagir, eu não conheço essa animação, Passar uma redação para você. mas tenho Ela é quase sobre certeza que é você. excelente. É sobre você e a pessoa que você quer se tornar. É uma oportunidade para você. Quer jogar fora? É? Quer acabar como seu tio? Sem esperanças. É doido demais? Não, cara. Eu te entendo perfeitamente, tá sabendo? Tá querendo desistir, mas eu não vou deixar. Cada um escolhe sua vida. Já vi que só eu não tenho escolha. Você não tem! Você não tem escolha, garoto. Pai, você odeia mesmo o Homem-Aranha? Esse mascarado sai uma vez por dia, zip-zap-zup, e não dá satisfação a ninguém, não é? É, pai. Enquanto isso. Bota uma máscara no rosto e não conta a ninguém quem você é. Ninguém pode saber. Ele tem todo mundo na mão. Quê? Se ele ligar a máquina de novo, tudo vai desaparecer. Caramba, que Somos legal. todos Homens-Aranhas. E conto com você que tá me ouvindo. Estão contando comigo. Nossa família não foge das coisas, Miles. Promete que vai fazer isso. Eu prometo. Eu matei o Homem-Aranha. Que Como animação. apareceram mais dois? Tem três, na verdade. Não, isso é bom. Isso é muito, muito bom. Significa que você vai ter o que quer e que o meu colisor funciona. Sei o que quer fazer, mas não vai dar certo. Não estão lá. Quer um conselho? Volta a ser um garoto normal. Eu não tenho escolha. O rei do crime tem um super colisor e quer me matar. O que foi que você disse? O rei do crime quer me matar. Tá ficando louco, Miles. Você endoidou. Eu quero fazer o que me pediu. O rei Eu do quero de crime. verdade. Eu sinto muito. Não sei se eu sou o Aqueles. cara certo. Quando aconteceu, eu sinto muito, viu? E de que dimensão você é? Do Brooklyn. Ele vai fazer falta. Éramos amigos, sabia? Se não for bem, eu posso devolver? Sempre, cara. Eu estou ali. Quanto Ah, tempo? distância. Tem muita coisa acontecendo na minha dimensão, muita coisa. Com grandes poderes, Nem vem grande. completa essa frase, garoto. Chega, tá? Não aguento mais. Se ficar muito tempo nessa dimensão, seu corpo vai desintegrar. Faz ideia de como isso vai doer? Não. Você nem imagina. E agora, só queremos voltar para casa. O único jeito de voltar é através do tal do colisor. O problema é que um de nós tem que ficar aqui para destruí-lo. Nós só temos que matar algumas aranhas e o colisor vai trazer a sua família. Nenhum de vocês pode ficar, senão vocês vão morrer. Sou eu que vou lá desligar. Eu vou mandar vocês para casa antes disso. Eu Ah. fiz uma promessa. Ele dizia que qualquer um podia usar aquela máscara. Ele era apenas um garoto que levou uma picada. Eu sei que deve estar sendo difícil para você entender tudo isso sozinho. Eu tô com medo, tio. Eu tô cansado de decepcionar todo mundo. Ah, ele é só um menino. Se ele não consegue, alguém Eu tem que também ficar e fazer acho. por ele. Disfarça que eles estão vindo pra cá. Garanto que ele vai voltar por aquela porta, todo animado e pronto. O meu tio! Onde é que você tava? O meu tio Arrow, ele. Ele é o gatuno! Miles, calma, Ele trabalha pro respira. rei do crime e tentou me matar! Não, Miles. Quantos spoilers, mas. Me perdoa. Eu menti pra você. Perdão Eu pela queria que tosse. você me admirasse. Nem sempre eu faço o que você quer que eu faça, nem falo o que você quer que eu fale. Ele é duro com você porque te ama. É que eu vejo esse brilho em você. É incrível. É por isso que eu insisto. Ele é só seu. Pode fazer coisas ótimas com esse dom. Você é o melhor de nós, Miles. Tá no caminho certo. Vai. Em frente. Quando eu vou saber que tô pronto? Não vai. Você tem que sentir. Simples assim, Miles. A parte mais difícil disso é que não dá para salvar todo mundo. É que eu vejo esse brilho em você. É incrível. Pode fazer coisas ótimas com esse dom. Miles? Homem-Aranha? Garoto, tô muito orgulhoso de você. É bom saber que não estamos sós, né? Pode crer. Abri o portal. Sou eu
que vou lá desligar. Eu vou mandar vocês pra casa antes disso. Que vozinha linda. E eu vou ter que cumprir. Você tem que ir pra casa, cara. Como eu vou saber que não vou vacilar de novo? Não vai. Eu tenho que sentir. Me fez perder minha família. E agora eu vou fazer com que você nunca mais veja a sua. Nossa família não foge das coisas. Você é o melhor de nós, Miles. Tá no caminho certo. Vai em frente. Quando eu vou saber que eu sou o Homem-Aranha? Não vai. Tem que sentir. Simples assim, Miles. Tem que sentir. Eu sempre vou ter a minha família. Já ouviu falar do toque no ombro? Caramba, eles colocaram muitos spoilers aqui, mas ok. Foi de coração. Opa, eu, hein? Que série legal, cara. Eu tenho que ver isso daí. Nossa. Vai. Muito legal, porque eles conseguiram colocar uma animação, e esse tipo de animação consegue dar uma liberdade pro multiverso de uma maneira que num live action seria bem mais difícil. Espetacular a história com a mesma premissa do Homem-Aranha, porque é o Homem-Aranha, mas com uma outra personalidade aqui, com outros problemas, outras motivações. Galera, muito obrigada a cada um de vocês. Agradeço pelas indicações espetaculares aqui. Está sendo realmente emocionante assistir cada vídeo. Muito obrigada, um beijo a cada um de vocês. Se inscrevam aqui no canal Kinemando, não custa nada. É só um tempinho que vocês vão lá. Inscreva-se, ative o sininho para não perderem as notificações de vídeos novos aqui no canal. Beleza? Comentem também para mais sugestões. E lembrando, temos um Discord, link na descrição dos vídeos para vocês poderem fazer mais indicações lá nas salas. Beleza? Um beijo e até a próxima, pessoal. Tchau, tchau.